Olá, crianças, tudo bem? Eu sou a professora Cris, do SEI Nossa Senhora das Graças, e venho trazer mais um vídeo com atividade para vocês. Hoje, o nome da nossa atividade vai ser Fazendo Barulho, e nós vamos utilizar brinquedos não estruturados para fazer essa atividade. E o que seria brinquedos não estruturados? Seriam objetos que a gente tem em casa, que a mamãe usa para fazer as coisas, qualquer tipo de objeto. E nós vamos usá-los para fazer barulho, para fazer som, para ajudar na nossa percepção e no ritmo das crianças. Vamos lá, vamos ver que tipo de objeto a professora separou para a nossa atividade de hoje? Uma panela! Isso mesmo, aquela panela que a mamãe faz aquela comida bem gostosa, nós vamos utilizar para fazer som. Utilizamos aqui também, ó, as tampas das panelas. Vamos ver que barulho que a gente vai tirar daqui. Um pote que a professora, que a mamãe lá em casa gosta de guardar as coisas, de colocar uma comidinha gostosa aqui dentro do pote. E olha o que a professora produziu aqui, ó, um brinquedo pra gente. A professora Cris fez, ela usou, ó, um cabide, aquele que a gente coloca roupa, colheres que tem lá no armário da mamãe. Aí a professora foi, colocou um elásticozinho aqui, ó, e pendurou, e vai fazer barulho com esse brinquedinho. E por último, a gente vai usar aqui, ó, uma garrafa PET com arroz lá dentro pra gente fazer um som também de chocalho. Vamos lá pra nossa atividade? Então vamos lá. Primeiro a gente vai pegar a panelinha e vamos ver que som que a gente vai tirar dessa panela. Muito legal, né? E se a gente usar uma colher, daquela de fazer barulho aqui, ó, uma colher de pau, olha só. O barulho ficou bem alto, vocês viram? E agora a gente vai usar as tampas da panela. Vamos ver que barulho que a gente vai tirar? Barulho alto, né, gente? Agora a gente vai usar o pote. Vamos ver que barulho que faz, ó. Pá, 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 pá. Legal. Vamos usar a colher também no potinho? O barulho fica bem alto quando a gente usa a colher. Muito legal, né? E agora, vamos no barulhinho aqui, ó, desse brinquedinho que a professora fez, ó. Blém, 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 blém. Legal também. E agora, por último, o nosso chocalho. Vamos lá? Chique, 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 chique. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Com um monte de objetos que a gente tem em casa, a gente conseguiu fazer um monte de barulho, um monte de som. E foi muito legal. Espero que vocês continuem brincando na casa de vocês, ó. Um beijo muito grande, até o próximo vídeo.